every morning, every evening, ain't we got fun? Not much money, oh but honey, ain't we got fun? The rent's unpaid, dear, we haven't a car. But anyway, dear, we'll stay as we are, even if we owe the grocer. Fala de um cara, você vai acompanhar um cara que tem uma... Ele é uma vida, você não tem uma vida ruim, não vou, né? Não é isso, mas ele cresceu nas ruas, ele teve que ser esperto, malandro desde que ele era pequenininho, ele foi criado por uma mãe solteira que é muito, muito forte, uma mulher muito trabalhadora e tal, mas cujo único objetivo na vida era dar uma vida legal pro filho dela. É lógico que a história que a mãe conta pra ele sobre as origens dele e tal, fazer ele se vingar e tal, é uma história muito pesada, lógico, mas será que foi suficiente para ele fazer tudo o que ele faz? Será que ele já estava querendo uma oportunidade para a vida dele começar? E a gente começa a questionar um monte de coisa, e para onde vai, e o que vai acontecer com ele? Não quero que vocês se perguntem isso, já estava dentro dele essa questão da violência ou não? É familiar dele, assim, é familiar, não digo, mas é natural para ele. Sim, é natural, e ele sente atração por isso. Enfim, o Charlie vai lá e, putz, é muito jovem, então ele cai nessa Las Vegas louca dessa época, não é a mesma Las Vegas de hoje, e aí ele passa por uma jornada muito louca, porque ele é jovem, né, e tem muita coisa irresistível. Don't we have fun?